Usa Select Chargers. O Dr. Tesla deu cópias aos pilotos e escondeu os originais aqui. Por que ele faria isso? O Dr. Tesla está obcecado por proteger os Select Chargers. Ele não confia em mais ninguém, nem mesmo em você. É por isso que você não pode dizer a ele que sabe onde eles estão. Vou levar os Select Chargers para o Dr. Tesla. Não posso permitir isso. Você não corre perigo, Lani. Ele está aqui pelos Select Chargers. Monk, alguém responda! Se tivesse vindo até mim antes, eu poderia tê-los impedido. Estão voltando. Você está trabalhando para os Silencers. Assim como o Dr. Tesla. Até que roubou a mais avançada tecnologia deles. Inclusive eu. Eu vi isto. Temos que sair daqui. Já! Não adianta, Vert. Não conseguiremos passar por eles. Ainda podemos pegá-la. Mais humanos escondidos. Procurem-nos. Eles pegaram Lani e Gig. Podemos descer, tentar as garagens. Não, eu não posso. Você pode tirar a armadura, eu posso te ajudar. Vert, é tarde demais para mim. Tome, pegue o reverb. Adicionei o combustor traseiro Nitrox 2. Se eu conseguir escapar, entrarei em contato com os outros. Eles não poderão ser alcançados, Vert. Você deve deter Gelorum. Vou fazer o que puder. Boa sorte. Ugh.